checked agora. Da Gop frente, já até 4 horas, até 6, 2 horas de madrugada, não também. Então já queres que vende também tudo. Estou a você, estou esperança que... Não te espera que as cavaras não te vendes tudo. Não tem cavara, não tem espetada dos moregal, não tem garopa. Tudo este está bem. Calma, tudo está bem. Até 2 horas de madrugada. O que é que você está achando do Festival de Cavalo? Eu acho que o Festival de Cavalo é bom, tudo coisa, manda uma mensagem, tudo que a gente aqui está bem. Vem comer nós este cavalo. Como é que é o nome de você? Barraca Lilita, minha, no Instituto São Cente. Barraca Lilita, onde tem esse espaço ali, Festival de Cavalo. Logo ali ao lado do Corro do Balé. Sim, ao lado do Corro do Balé. Minha é daqueles primeiros é que vem para a barraca do Festival de Cavalo. Como é de quando barraca tu don? Como você é rico que a senhora era cita de falar mano? Sim senhor. Sim. Como ele está fazer barraca com a Maria, todas as festas ali. Como na frente da férias, eu também tenho que acompanhar agora para as coisas também ali. Você tem que comprar da grelha? É assim que costumo fazer. Dentro de barraca, minha grelha, é sempre assim. Companheiro e junto. Nunca poder largar? Ele só nas carreiras ali, como ele gosta, muito acompanha ele, tem fim de que vai. E estes cavalos lá já estão prontos? Neste dá mais um tempo, um bocadinho, para poder cozinhar mais show, um bocado mais coisas, porque senão assim ainda está bastante cru. Tem que botar mais assim, certo? E dá mais um tempinho para curar mais show, porque o pessoal está comendo mais. Está mais bem feito. Adelino vai para a mesa, ele acompanha-te com o quê? E salada, batata, mandioca, batata doce fervida, assim, que legumes. Tem gente que gosta dele também, só com aquele molho verde. Na prática, sem arroz, sem nada, tem arroz com feijão também. Você tem sabe, um cavalo daquela é tão tempo, então onde é que tem que estar? Você se sentir assim? Ele está a fazer prato para 500 escudos. Com arroz, com legumes e molho verde, tudo assim. Também peixe também que é de barato, nem tinha de comprar um cento de peixe com 11 contos. Um cento com 11 contos? 11 contos, é que é de barato. E aqui, um cento de cavalo era um peixe para pobreza. Para pobreza, mas queria assim agora voltar para a riqueza. Quem tem dinheiro? Quem tem dinheiro que poder quer, senão. Nem tudo gente, queria assim e já lhe um peixe nem tudo ano, tanto que parecia assim. Sim. Queria assim uma hora de estadios de abertura, mas de festival de cavalo para apanhar. Que é preciso tempo também que está na desova. O tempo que desova, acho que devia estar nem de apanhar. Fazer esses festas, coisas de três, tipo da cobertura também, porque pescador também, que pode ganhar nada também, isto tem que se escapar, se esvira também, né? Parmoço da chufota, mas logo não tem grelhada. Tu gente da Gatsby, tem pedir lá para morada. Movimento de cavalo está fraco, malta direito, que tudo gente está legal, tudo gente está de cool, não te sentir direito. E movimento quando ele é assim, às vezes ele é tem melhor. Que aquele movimento que botou a gente, pouco tem resultado. A grinha assim, um pouco que vou ganhar é bom. E um pouco que não está ali é bom, mas bem organizado. Yeah. E talvez é moda esse sol que está quente, a partir de agora, tempo de bate. Talvez é moda esse sol que está quente. Não te, não te querer também, para expor assim, para usar a cavala na fim de mês, para mudar o sistema das cavalas. As peças de modelo assim para o fim de mês tem mais que lhe movimento. Quer dizer, para expor mais para o fim de mês, depois de fim de mês? Depois de fim de mês já que tem nada. Há que tem muito assim. Quando estou de quebrado. Sou de estado muito quebrado também. E grinha assim numa época que tem muitos legumes, coisa está tudo cor. E grinha assim que mira está cor, ainda mais legumes. Está tudo cor. E o que você tem ali para aquele cliente? Caliando me tem um cervejinho, me tem um milho verde, me tem um sumo de manga que a senhora está a tomar também, me tem um feijão com arroz, me tem aquele melhor feijão, aquele feijão, ah, você sabe, aquele feijão mais bom. E qual é que é mais bom? Milho ou fonexinha? Feijão manteiga. Manteiga. Ele é mais sábio no arroz. Quando fazer um feijão com arroz, ele é mais sábio.
não tem que a cavalo grelhote com molho verde, não tem que a cavalo frito, também um arroz com feijão, um arroz com lentilha, e não tem que a canja de peixe. Mas esse dia é você primeiro ano no festival de cavalo? Não, esse dia não é primeiro ano. Vou te espiar, vou te olhar que maneira, é mim, não é primeiro ano. Mim é de que as primeiras pessoas de cavalo, não, pessoa, e mim que é aquele grito de cavalo. É mim que é aquele capa. Não, você que dá aquele grito. Vim que dá aquele grito na cavala, não? Mim que defende a cavala. Enfim, estacionamos a cavala, eles perguntaram se me podia bem. Vocês me podia, sim senhor. Um bem garantido. E sim, mete. Vim que defende a cavala, não defende o mercado municipal. Tudo é assim. Tudo é um dia só, não de começar pela manhã no terminal, 2 horas de madrugada. Tudo veja que começar assim. Então já também para expor dois dias? Sim, pelo menos para terminar no dia de domingo, 2 horas da noite já. É muito bom. Maneira, pronto, estava bom. Aquele bom por acaso. Era o que com. É um filete de cavalo com legumes e consumo de manga natural. E botei dias ou qual? Não, grinha sei como chegar por acaso. Estou indo com bala para riba. Bala para riba. E mandei que lugar está? Por acaso, só limão já movimento, mas um vizinho froco. Froco, sim, mesmo barraca, tudo onde tem mais tio, mais só lindo. E qual é que a opinião sobre o festival de cavalo? Talvez moda se crise que está, pessoas, coisas, então já que é mais tarde, tem que mais movimento. Pessoas te comportam? Pessoas te como sempre, queres que é educado é sempre educado, se queres que te comportar, continua sempre a se comportar. Mas tu está te originando? Por enquanto não, mas não tinha nada. Onde é que as sentas vivem se vizinha lá agarrava de ficar? Mas queres que é educado sempre de se espiar um deputado? Mesmo quando na trabalho, mas não sabia onde vai botar bem, mas nem que tinha um movimento. Aham. Tinha gente. Aham. Tinha gente. Tinha gente. Lugar de firmeza. E vou te ficar ali até cantar. Ah, não, mas já me meteu aí. Até madrugada. O almoço um gasto foto, mas logo não tem grelhada. Tu gente dá que te pede tempo de ir lá para morada. Cavala está sempre pronta, vamos experimentar um peixinho de aquele bom, uma massa erva e no centro cultural Mindelo, tudo está mais, tudo tranquilo. Ainda tem muito show para não ver o Iaio, como a meter limpo e aproveitar tudo. Forma normal, a Polícia Nacional viu-se a necessidade de, através do Comando Regional de São Vicente, de adotar um plano operacional para dar cobertura em termos de segurança do evento, tendo em conta a programação daquilo que são as atividades culturais e desportivas do evento, e houve a necessidade de adotarmos um modelo de policiamento preventivo e de visibilidade para reforçar a segurança, a ordem e a tranquilidade públicas. Neste momento estamos a contar com um grande civismo por parte do público são vicentino, tendo em conta aquilo que é a dimensão da atividade. E neste momento não temos um registro de quaisquer ocorrências e apelamos para que o povo são vicentino continue nesta senda para que possam desfrutar daquilo que é a essência e o significado deste grande evento cultural da Ilha de São Vicente. Temos equipes aqui destacadas para garantir a segurança e a tranquilidade a partir das 9 da manhã até às 3 da madrugada, que é o término, que é o horário do término do evento. Morada. Vendendo 10 quilos de cavalo para poder levar passada. As coisas que festival de cavalo por manhã até madrugada. Para almoço um dacho forte, mas logo não tem grelhada. Tu gente dá que eu despido, tempo de ir lá para morada. Vou poder trazer valor que é hoje dia de peixe. Estou a chegar agora, mas o que parece maravilhoso, que São Vicente
se tem uma coisa que não sabe fazer, é organizar. Está maravilhoso, sim. Estou gostando. Exato, imenso. Já vou comer aquele cavalo. Não, ainda não, mas brevemente. Brevemente, não está a comer aquele cavalo, sim. Que é festival de cavalo, porque comer cavalo não fica bem, pá. Yeah. E a metida para saborear já já. Quem não tem cavalo, fresco. Vou poder trazer valor, que é hoje dia peixe. Nem me estou preocupar, quem não tem cavalo, fresco. Vou poder frouxar valor, que é hoje dia peixe. Já vou saber, mano, em que move.